Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
siga em frente. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Rotatória, pega a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Rotatória. Pegue a segunda saída. Saia agora. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabou-se.